Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou levar vocês para conhecer os meus amigos, o meu amigo Galo e as minhas amigas Galinhas. Você quer ir conhecer? Vamos comigo, vamos lá. Tudo bom? Vamos lá. E aí, gente, vocês gostaram? Gostaram desse canto? Muito bonito. Então, inscreva-se no canal e bote seus comentários. Canta muito. Valeu, até o próximo vídeo.